quando o pessoal falou que a gente ia visitar uma cachoeira, eu não imaginava que a gente, chegando lá, a gente iria apreciar um café ali, feito na hora, moído na hora. Essa parte de fazer o café na cachoeira é uma coisa assim que conecta a gente com a natureza também, né? E tem toda uma história que a gente, na cachoeira, tem a purificação também. É muito incrível, é mágico. E tomar aquele café ali foi algo realmente que surpreendeu. Estar numa lavoura de café, todo o cuidado e carinho que tem ali. Toda fruta vem de uma flor e o café não é diferente. O café é tipo uma planta do deserto. Ele gosta de sofrer, ele gosta do estresse. É um trabalho artesanal, né? É um trabalho dedicado. Toda essa questão da produção, desde colheita, pós-colheita, processo. E o que, que eu quero que vocês façam agora? Vocês vão experimentar a fruta do café. Eu senti uma explosão de sabor quando peguei a fruta direto no pé, quando pude colocar ela na boca e senti o sabor do geisha, que tem um sabor de mamão papaya. Quando eu comecei a experimentar o café, a fruta direto do pé, cada grão você consegue realmente sentir aquele sabor diferente. Aqui é doce, doce, doce. Nada além de doçura. Que eu não imaginava que era feito, a secagem era feita com todo aquele cuidado ali, que depois de secar ainda tinha a questão do aroma, que eles separam por aroma cada lote. Quando a gente viu essa parte do cultivo do nanolote, todo o cuidado de botar música, climatizar o ambiente. Amanhã eu chego, dou bom dia para eles, pergunto se está todo mundo bem, se dormiu bem. Aí eu falei, eu dormi bem, e vocês? Aí eu vou e ouço uma oração. Aquela câmara com a luz negra, com música tocando para o café, com as pessoas cantando para o café, conversando com o café. Eu recebo esse nanolote todo mês na minha casa, através da assinatura, e não fazia ideia de como tudo isso era preparado. Na verdade, café é muito mais do que só um café. Estão preparados para cafequizar? Bom, a experiência ali de plantar o café foi um dos momentos assim, que eu fiquei mais emocionada mesmo. E principalmente saber que daqui 2 anos, né, vão colher o café e vão me mandar, né? A gente se sente parte mesmo, né, de todo o processo. Foi mágico, fiz a minha plantação, plantei o meu pezinho de café. Tem coisas assim que acho que, assim, que o dinheiro não paga, e a experiência, o momento que você viveu é algo fora do comum. Eu, assim, fiquei extremamente feliz com isso. O simbolismo daquele ato é único. Então agora, eu vos declaro missionários do café especial brasileiro, viu? Olha, o passeio do balão pra mim valeu a pena demais. Eu acho assim, foi uma experiência maravilhosa. O privilégio de você olhar essa paisagem com a vista que a gente tem ali de cima, uma coisa única. A natureza, aquela paisagem. Nossa, nunca na minha vida eu imaginei que eu ia passear de balão. O passeio de balão que a COFMAIS proporcionou é mais um momento que vai ficar gravado na minha memória para sempre. Ver o sol nascer, o passeio do balão foi incrível.
vir aqui ver todo esse processo para fazer o queijo de forma artesanal, assim, e ser um queijo especial, premiado, enfim, que ainda tem ali o processo de cura dele. São coisas que a gente vai guardar na memória com certeza, assim, né? Você tá aqui, vivenciar tudo isso, todo o conhecimento que foi passado com relação a cultivo, aprendizado de cada tipo de grão. Poder conversar com o Léo, com toda a equipe, poder trocar ideias com os parceiros também. Então isso aí realmente é uma experiência que marca a gente. Eu nunca tinha participado de uma imersão, não conhecia a Serra da Canastra. Chegando aqui foi uma experiência incrível. Desde o primeiro minuto. Foi maravilhoso, muito bom. É difícil até explicar, é uma experiência sem igual. Aprender tanto de café, ver a fruta no pé, ver como é que é o processo. É realmente uma experiência de um café colhido no ponto certo, seletivo, para entregar uma bebida assim, realmente especial, que impacte na hora que você for beber. Então é uma experiência incrível saber que pessoas tratam com tanto carinho esse produto que a gente recebe em casa todo mês. Conhecer lugares, andar de balão, poder ter a oportunidade de conversar com alguém que tem um negócio que está bem à frente do teu, né, e trocar essa experiência. Nos reforça ainda mais a nossa convicção que um café especial pode atravessar fronteiras e que não tem limites, né? Então a gente está aí para disseminar o que é um café especial e poder transformar pessoas, né, e momentos através dele. O brasileiro merece tomar um café de verdade, o café brasileiro merece ficar aqui no Brasil. Quero fazer parte disso, eu mereço tomar esse café junto com a minha família. Se permita novas experiências, se permita a degustar um coffee mais e que você sinta essa diferença na sua xícara, que sem café não dá para ficar.